Bom dia, gente, tá chovendo para um. E como é que eu vou pra academia assim? Que eu não tenho um guarda-chuva aqui. Não tenho um guarda-chuva, acabei de acordar pra ver a Record. Mas ainda tô dormindo. Agora são 10h20. Que coisa espinha. Nossa, eu vou na chuva, eu acho que eu vou. Depois que acabar as coisas aqui da entrevista, eu vou na chuva. Eu vou hoje e. Se hoje eu não for, eu vou fazer exercício em casa mesmo. E amanhã. Fazer uma ação coletiva contra a Eu vou. prefeitura, Tomara ou que amanhã, então porque hoje receberia falou isentado no, os na, pagamentos de nossa, IPTU. meu olho tá vermelho. Impossível que as Falou, empresas né, paguem no jornal impostos que vai para ter chover taxa devida muito, para suas obras. muito, muito Desde o mesmo. dia 4, muitas regiões da Grande São Paulo sofrem com E é alagamentos. E isso. eles não teriam. Fui pra academia. Voltei, sujei meu tênis de barro. Vou botar pra lavar agora. Ai, cansei, gente, cansei. Só foi, tipo, foi como se fosse uma aula experimental, sabe? E daí eu. Nossa, molhei ele. Eu vou. Peraí. Fiquem aí, meninas. Eu vou só coisa ali embaixo que tá podre de barro. Podre. Quase que eu sujei a academia inteira. De barro. Sujo. E a minha escovinha tá lá em cima. Ah, gente, vou lavar lá em cima, porque aqui minha escovinha não tá aqui. Peraí que eu vou pegar vocês e a gente vai lá pra cima. Lembra da roupa de ontem? Então, choveu. Choveu, opa, e fiquei, olha minha roupa toda, ai, cansei, gente, mas eu achei até legal assim a primeira, peraí que eu preciso abrir a porta, primeira vez que eu fiz academia, né, então, né, eu acho que tá bom. Ai, peraí que eu vou botar vocês aqui. Limpar aqui. Tirar esse barro. E deixar secando aqui. Senão, amanhã eu não vou nem. Pronto, agora eu vou deixar secando pra melhor. Oi, filho! Olha o Goku ali, peraí. Cadê aqui a cabecinha dele? Ai, vou deixar aqui secando. Oi, filho, falei oi para as meninas. Ixi, desceu. Cansada. Cansada, mais de andar do que de fazer as coisas lá. Que isso, gente? Pornografia em casa, velho! Bora, que safadeza é essa? Xincai castrada, tá? Mas que isso? Filmei vocês no momento. Vou soltar esses nudes na internet. Goku, você é muito safado? Ai! É isso, aí eu vou ligar a TV. Que isso, gente? Vou mostrar pra vocês. Que isso, sua periga... Sua... Mas olha que eu vou dar em você. Eu vou dar em você. Que isso? Que...
Você tá doida, minha filha? Você tá... Que... Aí a sua... Que isso, gente? Tá doida, menina? Vem cá, deu um beijinho, mamãe. Dê. Oh, meu Deus. Aí é isso. Eu vou tirar essa roupa. Vou ver o que eu vou comer, porque nem eu sei o que eu vou comer. Pronto, desistiu da vida. Desistiu, né, filha? Desistiu, né? Gente! Ai, meu Deus, que preguiça. Deu uma preguiçinha. Eu vou esquentar um pãozinho. Não vou fazer almoço. Aí, dois pães. Com requeijão. Vou só botar uma carninha pra congelar aqui. Na verdade, ela já estava na parte de baixo da geladeira. Isso aqui é assim, fazer uma carninha de panela. De panela. E deixa eu ver se tem suco, né? Porque eu fiz suco ontem. Mas, acho que tomaram. Tem sim suco. Cadê o requeijãozos? Requeijãozos. Ai, gente. Porque agora tá batendo o dolorimento da academia. Acho que eu vou fazer pra comer depois um pãozinho. Isso aqui, ó, eu fiz. Ó, croquete de soja. Croquete de soja. Então, vou fazer um croquete. Ai, caraca, mas tá muito duro. Acaba quebrando isso aí. Tá dura aqui pra sair. Caiu. Caiu. Então, congelador. E grudou tudo aqui. A gente vai fazer com esses dois só. Fazer com esses dois. Pronto. Pegar um suquinho de limão. Um suquinho. Ver se tem vídeo novo. Das miglis. Eu pego uma torrada. Ai, tô cansada. Vou botar mais dois aqui. Porque esse pão já tá velho. Vou deixar dois aqui dentro. E pronto, gente. Vou subir agora. Ó, fiz dois pãezinhos sem nada. Integral. Falou que ia sujar a tarde toda. Tô achando que vai chover mais tarde. Tá. Então, comendo castanha do Pará. Vou fazer uma carne de panela. Tá aqui já. Isso aqui é assim. Aí eu já vou cortar o alho. Eu comprei alho assim e é mais barato, eu achei melhor. Assim, ó. Eu uso muito alho. Fico muito alho mesmo. E às vezes eu... Nossa, eu tô com sede. Peraí. Então, o negócio daqui. Separei, vou cortar duas cebolas, algumas batatas e a gente vai conversando, né? Então, gente... Vocês viram, né? Não deu nem um mês. Um mês não, né? Não deu nem dois meses. E o tanto de coisa que tá acontecendo, né?
Infelizmente, mas são coisas que acontecem mesmo no dia a dia e tal. É, agora o acidente, né, do helicóptero. E é isso mesmo que acontece, assim, no dia a dia. Existem vários outros acidentes que acontecem e ninguém... não passa na TV, né? E... e é isso. É... hoje eu... digamos assim, acordei... não acordei cedo, não. Acordei umas 10 horas, tá? Umas 10, não. Acordei umas 9 e pouco. Precisava acordar pra ver umas reportagens, né? Aí depois que acabou a reportagem, eu me troquei e fui pra academia. Mas eu achei, assim, a primeira vez na vida que eu faço academia, né? Eu achei que eu suei menos do que quando eu corro no parque, sabe? Deus, eu sou muito difícil suar, né? Aí eu, tipo, pingo, sabe? Eu pingo. Dessa vez, não. Não pinguei. Fiquei uns 15 minutinhos na esteira. Aí depois eu fui fazer os outros exercícios, né? Com o auxílio do cara lá, que eu conhecia. Que ele trabalhou comigo lá no spa. Aí é isso. Eu cortei. Então eu vou cortar 4, 5. Ah, não, tem mais um aqui. Eu ia falar, só vou cortar 5 batatas. Tô cortando com esse negocinho, o meu quebrou. Isso aqui, mas isso aqui é baratinho. Isso aqui eu comprei na loja de R$1. E aí? O que, que vocês me contam aí sobre como que tá o começo de ano de vocês? O meu tá ótimo, eu tenho saúde, graças a Deus. Porque, minha filha, se você não tem saúde, nada acontece, sabe? Você, nada acontece. A pessoa sem saúde não consegue fazer nada, nada, nada. Então, o mínimo, se você tem saúde, já tá maravilhoso, né? E aí pronto, esse começo de ano tá bem complicado, né? Em questão de acidentes e mortes e tal, mas acontece. E aí eu tô cortando a cebola, cebola pequenininha. E eu vou já aqui cortar o alho também, já vou fatiar a cebola, deixar tudo pronto. Só pra botar a carne e o molhinho na panela. Eu tenho feijão na geladeira, mas faz tanto tempo que ele tá na geladeira que eu vou ver se ele já tá bom. Senão eu vou fazer arroz. E é isso. Eu quero mais ir pra academia pra definir, sabe? Quero, tipo, definir, não emagrecer muito, não. Quer definir. Quer definir. Aí é isso. Eu vou... agora eu tô descascando o alho. Eu dou uma amassadinha, sabe? Põe o peso em cima da faca e dou uma amassadinha, que daí sai mais fácil os pelinhos. A pelezinha do alho. Vou ver se tem um tomate. Mas assim, gente, é isso aí, né? É isso aí. Eu vou terminar de fazer. Tô gaguejando. Terminar de fazer as coisas. E... vou mostrando pra vocês. Beleza? Ó, coloquei o alho. Aí eu vou dar uma mexidinha.
Aí, gente, pingou alguma coisa ali. Tenho que limpar. Porque, nossa, tem que limpar na hora, senão, filho. Ó, vou colocar agora a gola. Vou colocar agora a cebola que eu cortei. Aí. Boto com a mão. Não dá certo. E vou misturar. Preciso das duas mãos. Ó, aí eu coloquei sal, um pouco de curry, pimenta do reino, cominho e joguei a carne. Eu vou misturar e depois eu vou colocar o molho de tomate, que é esse aqui que eu gosto. Ó, aí eu coloquei um pouquinho de água e as batatas. Coloquei duas coisas de molho de tomate, um pouquinho de água e as batatas. Aí eu vou deixar, vou colocar só mais um pouquinho e vou deixar por uns 30 minutos a 40 em fogo médio. Médio pra alto. E pronto, vou deixar aqui em fogo médio. Gente, meu fogão sujou todo. E vou subir. Deixar por uns 40 minutos. Né, filha? Olha o que aconteceu com minha parede. Toda vez que chove, acontece isso aí, tá? Isso porque a casa é nova, tá? A primeira, tipo, a pessoa que morou aqui foram nós. Tá igual lá fora. Lá fora também tá assim. Com a parede. Né, filha? Aí eu vou subir, vou mexer nas minhas maquilagens, que eu amo. Ou vou assistir uma TV, não sei, tomar um banho, porque eu voltei da academia, não tomei banho ainda. Mas eu nem suei, porque hoje foi um dia, tipo, que não... Ó, gente, isso aqui é minha cadelinha que eu tive, e daí ela faleceu. Quando eu vim morar aqui em São Paulo, depois de uns 2 anos ela faleceu. Sara, o nome dela. Ai, Goku tá ali... Tenho, né? Ele já mexeu. Ixi, Maria, eu amo mamãe. Tenho, tá, a Luana. Eu acho que é Luana, não é Luane, mas é Luana. A Lua, ela gosta de vocês, filho? Ela assistiu o vídeo só pra ver vocês. Ela tem algumas meninas, outras lá. Tô tirando as suas remelinhas, meu amor. Elas gostam, você quer dar... Oh, meu Deus, você quer dar uma lambida nelas? Se espreguiça, então, mostre seus músculos. Ai, é isso, gente. Eu vou agora mexer nos meus batons, nas minhas coisas. Acho que eu vou no mercado porque a cebola... Cebola não, mas o tomate acabou. E eu preciso comprar tomate, cenoura e chuchu. Que eu gosto. Tem um pouquinho de batata ainda. Preciso comprar isso. É tipo mais musa fitness, aí eu mostro pra vocês, né? É tipo assim, eu não sou... eu quero mais é definir, sabe? Porque meu bracinho é tipo... Bracinho de sabiá. Ó, tá até mais grossinho agora. Mas é tipo bracinho de sabiá. E... eu quero meio que definir, botar uns musculozinhos aqui, sabe? É isso que eu quero fazer na academia, tipo, emagrecer eu posso ser, mas não é, tipo, muita prioridade, não. Se eu emagrecer, tipo, 2, 3 quilos, não é muita coisa, não. Mas eu queria só definir, deixar a barriga trincadinha, sabe, essas coisas. É a primeira vez que eu tô fazendo e eu vou me empenhar para isso, porque se eu vou fazer, tá aí todos os dias, eu vou todos os dias. Eu vou todos os dias, nem que seja pra ficar, tipo, meia hora, mas eu vou. Eu vou. E é isso. Aí eu nem mostrei pra vocês, né? Mas o que eu fiz... Eu mostrei, eu não me lembro. Mas eu passei um pó. Eu passei, na verdade, pra ir pra lá só o... O protetor solar, né? Passei, como todos os dias eu passo. E passei um pozinho por cima. Não passei nem corretivo, nem nada. Passei um pó e um lip balm pra hidratar os lábios, né? Foi isso que eu fiz pra ir. Mas, gente, se eu for um dia montada... Eu vou montada, né? Por quê? Porque eu não estou nem aí porque os outros pensam ou falam ou acham, né? O que importa sou eu. E é isso. Tava precisando dar uma aspiradinha na casa, mas não vou fazer isso, não. Ontem eu passei um sufoco. Não sufoco. Tinha uma mini baratinha lá na sala. Ela entrou por fora, né? Que a janela da sala dá pra rua. Rua não, pra garagem.
Aí eu peguei, como ela estava inacessível para o abate, tipo de sandália, aí eu peguei o spray e meti nela e ela sumiu. Deve estar morta em algum lugar, mas não sei aonde. Não sei. Mas é isso. Agora eu vou mexer nas minhas maquiagens, né? Minhas maquiagens. Fazendo uma carninha de panela. É, queria comer com legumes, mas legumes acabaram, daí eu vou ter que esperar a carne ficar pronta pra poder sair depois. Gente. É isso. Apertando, sempre cabe mais um, né, filha? Né, filha? Oi, menina. Não, Goku, para, mano. E aí, gente? Goku, o que é que você achou, Goku? Conte aí. Tá gostoso essa patinha? Ah, você também. Você também vai coisar sua pata, filha. E essa aqui, tá gostosa? Dá pra comer com ketchup? Que batia gostosa, que salgadinho. E você, filha? Hein? Eita, pronto. Agora vai começar o amor. O amor. Tô indo no mercado. Porque o tomate acabou. Desculpa, tomate, cenoura e chuchu. Né, bebê? Quem tá ali em cima olhando? E a Xincara tá aqui embaixo. Comendo, ela come deitada. Come deitada. Olha. Aí se tiver alguma coisa interessante lá, eu mostro pra vocês. Ó, eu nem mostrei pra vocês depois como ficou a carne. Mas aqui tem a carne, ó. Que eu coloquei um pouquinho de farinha e tomate e cebola. Com vinagre e sal. E azeite. E aqui a batata. Ficou uma delícia. Bem soltinha. Que não dá pra ver aqui, mas ó. Se eu pautar assim, ó, ela corta. Tá vendo? Bem soltinha. E é isso, eu vou comer agora. Olha a minha vaquinha. As patinhas de vaca pra dentro. E comendo deitada. Ai, meu Deus, que amo. Só come, né, filha? Você só come. Você só... Olha o outro ali. O outro tá brincando. Brincando, brincando. Goku, você tá comendo um negócio, filho. Ai, meu Deus. E eu tô comendo e o outro brincando. Só come. 10 horas da noite. E eu tô fazendo o quê? Fazendo um bagulho. Porque até agora eu não descobri o que eu fiz. Eu tentei fazer o delineado. Eu não sei fazer delineado, tá? Não sei. Não sei. Não adianta. Tipo gatinho, tá? O normal eu sei. Eu sei que ele tem que ir mais pra cima, né? Pra ficar... Aqui no final da sobrancelha. Tô testando base também. Essa base que eu tô usando é essa aqui, ó. Duas da Impala, porque tem uma muito clara e uma muito escura. Gostei do efeito dela. Cobriu bem, passei só um pozinho. Não passei blush nem nada, nem contorno. Aí, gostei do efeito da base, né? Daí eu tô testando coisa. Passei o corretivo da Zanf. Esse mais claro. Cadê? Esse aqui mais claro. Da Zanf. E o que que eu fiz aqui? Fiz um delineado preto com esse... Cadê? Esse delineador da MAC. Fiz o delineado preto e passei glitter em cima. Porque... Não, primeiro passei outro dourado em cima. Por quê? Porque gostamos de festividades. Carnaval está chegando. Aí passei o glitter por cima da Felicita Lux. Esse aqui é o... Ih, caramba. Ah, Pegasus. Eu ganhei deles. Maravilhoso esse glitter. Já usei outra maquiagem também. E ficou assim, uma bela de uma bosta. Esse aqui ficou melhorzinho, ó. Esse aqui tá melhorzinho agora. Este aqui, gente, o glitter foi pra tudo quanto é lugar, menos pro preto. Eu tô testando aqui as coisas. Tô testando, já passei batom, já passei um monte de coisa. Vou testar algum outro batom. Vou botar um batom azul, que tal? Adoro batom azul. Vou botar um batom azul. Só falta eu achar.
Só faltei achar. Aí eu tô fazendo isso, já fiz uma bagunça aqui, né? Nas minhas coisas. E testando o produtinho. Gente, eu levei uma topada, uma queda na escada. Porque eu tenho mania de subir aqui a escada correndo. Não sei por quê, não sei por quê. Eu subo sempre correndo. Aí eu levei uma topada que só Deus na causa. E é isso. Vou. Ó. Bonitinho esse aqui ficou. Pior que esse é a mão que eu não sei fazer. Essa é a mão que eu sei fazer. Ó. E ficou uma bela de uma bosta. Olha, gente, que coisa ridícula. Meu Deus. Esse aqui ficou melhorzinho. Vamos testando coisas, né? Testando. Ui, que não dá pra pôr vocês, porque eu tô com o celular carregando. Então é isso. Vou ver se eu acho meu batom azul, que nem eu sei onde que tá ele. Tenho dois azuis, na verdade. Queria usar o da Zanf, mas eu tenho um da Arc também. Mas eu preciso achar. Eu tenho um azul, eu vou gravar um vídeo mostrando meus batons azuis. O que é que vocês acham? Vou gravar um vídeo mostrando meus batons azuis. Eu tenho da T-Blogs. Esse aqui, ó. Cadê? Peraí. Esse aqui da Dani Kutz. Lindo, maravilhoso. Tem o da Ricoste. E da Arc e da Zanf. Vou gravar um vídeo. Batons azuis pro carnaval. Vou gravar agora usando essa maquiagem. Maravilhosa e belíssima. O que, é que vocês acham? Vou gravar agora. Gente do céu. Tô assim porque eu tava me melando com batom. Acabei de gravar o vídeo. Esse vídeo que eu falei pra vocês de batons azuis, ó. Esse batom que eu estou usando é o da Arc, que é o azul safira. Maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Sequinho, ó. Pro carnaval agora, vou arrasar. E é isso, eu vou tirar aqui ele, vou tirar as coisas aqui da mão, ó. Todos os batons azuis, esses três aqui são em bala. É, são três. São três em bala. Sai mais com facilidade, né? Ai, é isso, gente. Vou aqui terminar de arrumar a bagunça que eu fiz. E tirar essas coisas daqui. Vou finalizar o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Já vai dar meia-noite. E até o próximo vídeo. Tchau!